Fala pessoal, beleza? Aqui é o Big e seja bem-vindo ao Big Tech, seu canal de tecnologia no YouTube. Hoje vamos ao preview do Huawei Honor 8X Max. Então, bora pro vídeo. O Honor 8X Max é fabricado pela Huawei e roda o Android 8.1. Vale lembrar que o link dele em suas duas versões, com o Snapdragon 636 e 660, tá aqui na descrição e também no primeiro comentário. Ele possui uma tela de 7.12 polegadas de resolução 2244 por 1080, tecnologia IPS, proteção não especificada. O PPI é 350. Seu processador, Snapdragon 636, vale lembrar que ele possui uma versão com Snapdragon 660, mas isso eu vou deixar na descrição para você poder dar uma olhada. O Snapdragon 636 é fabricado pela Qualcomm de 8 núcleos, 4 de 1.8, 4 de 1.6, a GPU é a Adreno 509. Suas câmeras, a traseira não foi especificada, nem a frontal, mas sabemos que a traseira possui 16 megapixels e um auxiliar de 2, e a frontal possui 8 megapixels. Vale lembrar que somente a traseira possui o flash e ela grava em 1080p a 30 fps. Ele possui 4 GB de RAM na sua versão com o Snapdragon 636, e 6 GB de RAM na sua versão com o Snapdragon 660. O tipo é LPDDR4X, numa frequência de 1.333 MHz, memória interna 64 ou 128, expansível até 256. Ele possui slot para dois chips, um chip e um cartão micro SD. Possui Bluetooth 4.2, Wi-Fi ABGN AC em 2.4 e 5 GHz. Possui GPS, AGPS, GLONASS e Beidou. 4G que funciona no Brasil e a entrada micro USB 2.0 para carga e transferência de dados. Na parte de sensores, ele possui sensor de proximidade, sensor de luz, acelerômetro, bússola, giroscópio e o biométrico. Sua bateria possui 5.000 mAh, fabricada pela própria Huawei. Entrada de energia vai de 5V 2A até 9V 2A. Possui Quick Charge e a bateria não é removível. Seu design conta com botões virtuais, um corpo em alumínio e plástico, alto-falante na parte de baixo, disponível nas cores preto, azul e vermelho, e um peso de 210 gramas. Seu valor tá aí na casa dos R$ 1.020 na sua versão de 4 GB e 64 GB com o Snapdragon 636. Links na descrição e também no primeiro comentário. Seus prós ficaram no seu processador, independente da sua escolha, Snapdragon 636 ou 660, são ótimos processadores do ramo intermediário, dão conta de rodar tudo que tem na Google Play, além do mais, são bem econômicos. Memória RAM, 4 GB ou 6 GB também não tem muita diferença, já que ele usa o Android 8.1 e tá super liso. Ele consegue rodar o dia inteiro sem acumular aqueles arquivos que vão deixando o celular lento. Armazenamento, eu recomendo que você, que usa dois chips, pegue a versão de 128 GB, ou se você usa cartão SD, pode ir na versão de 64 GB sem problema nenhum. Bateria, 5.000 mAh com o Snapdragon 636 em especial, que é um pouco mais econômico que o 660. Vai durar o dia inteiro tranquilamente. Ainda mais se você for aquele tipo de pessoa que deixa o celular no modo economia de bateria quando não está usando. E para quem é adepto da tecnologia, o celular possui reconhecimento facial, você consegue desbloquear o celular usando a sua face. E sinceramente, por esse valor, com todas as especificações que ele possui, eu não encontrei contra nenhum. Mas no final, quem decide é você. Você compraria o Huawei Honor 8X Max? Responde no card ou nos comentários e vale lembrar que o link tá aqui na descrição e também no primeiro comentário. Mas então foi isso. Se você curtiu o preview do Huawei Honor 8X Max, deixa aquele like, se não é inscrito, se inscreve. Vale lembrar que o canal tem um grupo no Facebook e também no WhatsApp, onde eu dou cupom de desconto e tiro dúvidas dos celulares que aparecem aqui. O link tá na descrição, mas foi isso. Valeu, falou e até a próxima.